O som falso o valor dólar americano rua nulo de daune circulou na iha município Baucau. Questão nem a torre, segundo o comandante PNTL município de Baucau, superintendente assistente Fazio de Jesus Lima. Ter polícia é desconhecido, usa o são falso, o valor dólar americano rua nulo, o de Sousa Sassan e a quiosque Ida, e a Vila Nova Baucau, e a sexta-feira, semana coto. A foi em cima que a polícia toqueira se afate, não identifica, não recolhe evidência. Entre horas, Tuco Lima, da Ressal, cidadão Manene, mas falei. Mas fale o de compra cigarro na Lolonde. O valor $1 minha. O pulsa $1 minha. Nemos sacine se deu nota que a coisa né ou são falso. E depois, Bahira Manene Filaba, a foi minha detecta. Dia detecta que a coisa né ou são falso, também lá nessa minha orçamento original. Pois lá ia code segurança, ia osanine lara. Ia, dia di jauh itu, madrugada entre tukurua, dari san, manene continua mai fale. Mai fale atau sosa sigaro, ia fatine behane san. Pois, sasine husu fila fale, ba manene, nia kartia sigaro ne, nia husu osanine be. Agora o sane sira fo foi makni hasai agora mana ne husu imma korkala mai sosa sigaro ne osam falso ga agora mana ne rikuja atak lae how lae antau it sasi ne dane ta fal bo umalaram para to fuate ne ninia bin achai mai mai mana ne ne bela identifica nia la sesano na husi fati refere. Penitele município Baucau se coordena com a secção de informação militar no Serviço Nacional de Inteligência Atubuca Tuir, onde identifica o torcida. Hoje parte comando polícia município Baucau continua na fase orienta, mas parte Serviço de Informação Polícia, Serviço de Informação Militar, Serviço de Informação Polícia Comando Oriente para a coordenação Serviço de Informação Militar, J2, OSINI, para ser a coopera. Serviço a mundo com isso para que ele identifica se os mac envolve atos sirene a tu não é a responsabilidade bani atos crime ne bini halo tamo ni halo falsificação ba osan hori ni a hatam bani atos crime ne bini halo. Comando Penetele município de Baucau, russo ba cidadão informa a laixa ba Penetele bem identifica em Maruma lore osan falso o de Sousa Sassan. Feliciano Venâncio Belo, GMN.